Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal Mesa Harmoniosa. Hoje eu te convido para ir comigo para a cozinha para fazer uma receita de biscoito de polvilho de liquidificador assado numa forma de bolo com furo no meio. É um biscoibolo de polvilho sem queijo, sem leite e sem trigo. Como assim? Não tem queijo, não tem leite, não tem trigo? Não, gente. O biscoito é feito de forma simples, somente com polvilho, ovo, água e óleo. Vou te ensinar a fazer essa belezura. 2 copos de polvilho rendem 3 biscoitões desse. E rende mesmo, né? Olha só, que biscoito lindo. E tá quentinho, gente. Tá tão cheiroso. Vamos lá comigo pra cozinha que eu vou te contar esse segredo. Para fazer o nosso biscoito de polvilho do liquidificador, nós vamos precisar de 2 xícaras de polvilho doce. Esse polvilho aqui é um polvilho artesanal. Meia xícara de óleo, meia xícara de água em temperatura ambiente, 4 ovos e 1 colher de chá de sal. Nós vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador, começando pela água, óleo, ovos e sal. Vamos bater por mais ou menos 1 minuto. Depois nós vamos adicionar o polvilho à nossa mistura e bater mais 2 minutos. Vou preparar tudo aqui e já volto com vocês. A massa já está batida, já deixei batendo mais de 2 minutos. Ela está bem homogênea. Olha só que massa, que linda que ela fica. Ela fica parecendo uma maionese caseira. A textura é exatamente essa. Olha aí. Agora, nós vamos despejar a massa do nosso biscoito de polvilho na forma. E elas já estão previamente bem untadas com óleo, certo? E o forno já está, gente, aquecido lá a 180 graus. A hora que nós colocarmos essa massa aqui na forma, nós vamos levar imediatamente para o forno que já está aquecido. Às vezes vocês vão me perguntar, Lana, mas por que não coloca toda a massa nas 2 formas? Gente, esse biscoito, ele cresce demais da conta. E se colocar a forma, igual a gente coloca bolo, até no meio, ou ele vai derramar para fora da forma, ou ele vai ficar cru por dentro. Então o ideal é a gente colocar menos massa, porque aí ele vai crescer e ele vai ficar bem cozidinho por dentro, tá? Vamos levar isso aqui agora lá pro forno e a hora que tiver assado eu volto com vocês. Pessoal, o nosso biscoito de polvilho de liquidificador ficou pronto e como vocês podem ver, somente 2 copos de polvilho, 4 ovos, meio copo de óleo, meio de água e 1 colher de chá de sal renderam 3 formas de biscoito de polvilho. Então, gente, o rendimento dele é maravilhoso. Ele tá muito quente, eu acabei de tirar ele do forno agora. Eu vou desenformar ele aqui para vocês verem. Gente, tá quente de verdade. Olha só que lindo que ficam. Olha aí, que belezura. E fica pronto rapidinho, gente. Olha, e rende bastante. Eu vou partir um deles aqui agora para vocês verem como é que ele fica por dentro. Olha como é que ele cresce. Vendo? Por isso que eu falei para vocês que tem que colocar pouca quantidade de massa na forma, porque se a gente colocar igual, olha o tanto que ele cresce. Se a gente colocar igual coloca massa de pão, ele vai derramar tudo para fora da forma, tá bom? E corre o risco de não ficar assado por dentro. Pessoal, eu vou partir ele aqui agora para vocês verem como é que ficou. Se vocês estiverem gostando da receitinha fácil da nossa mesa harmoniosa de hoje, não se esqueça de curtir esse vídeo, deixe seu comentário com uma sugestão de nova receita e, se possível,
compartilhe a Mesa Harmoniosa nas suas redes sociais para me ajudar a divulgar o canal. A sua participação aqui é muito importante para o YouTube entender que o nosso canal é legal, certo? Vamos partir ele aqui para ver como é que vai ficar. Agora nós vamos partir o nosso biscoito de polvilho para ver como ele ficou por dentro. Gente, olha só que maravilha que fica isso aqui. Deixa eu apertar aqui. Olha, ele fica sequinho por fora, mas por dentro ele fica bem puxento, ó. Dá pra vocês verem aí? Olha aí, que maravilha. E a vantagem, amanhã, se vocês guardarem ele num saquinho plástico ou numa vasilha plástica fechadinha, amanhã ele ainda vai estar assim, ó, macio por dentro. Ele não fica duro, olha só. Fica super puxentinho. Agora, gente, eu vou ver se ele ficou bom, né? Eu preciso experimentar. Esse biscoito é uma delícia, gente. Com um cafezinho. Vocês podem fazer aí, que é muito gostoso. Pessoal, o biscoito é maravilhoso. Eu faço ele sempre aqui em casa, pro lanche da tarde, pro café da manhã. Porque ele é muito rapidinho e vocês podem fazer ele à noite pro café da manhã do dia seguinte ou fazer mais cedo pro café da tarde, que ele fica com uma textura boa assim até no dia seguinte. Muito gostoso. Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Não se esqueçam de deixar o seu joinha pra mim. Deixe seu comentário aqui. E se você ainda não é inscrito, se inscreva e ative o sininho que o próprio YouTube te notifica quando entrar um vídeo novo aqui no canal. Um beijo carinhoso pra vocês. O meu muito obrigado. Pra quem me assistiu até o final, um abraço e até o próximo vídeo. Agora eu vou ficar aqui, gente. Eu tenho 3 biscoitos para comer sozinha. Alguém quer vir lanchar comigo?